Salve, Beelzebub, eu tô trazendo um vídeo pra vocês. Um anúncio que o nosso cinema 4D começou a funcionar. Então eu falo assim: vocês vão postar se vocês quiserem uma intro, se vocês quiserem que a intro apareça no vídeo ou que eu crie uma série, é só vocês comentar aqui embaixo do vídeo hashtag intro, que eu vou entrar no seu... Você vai ter que fazer uma intro no cinema 4D. Você vai postar no seu canal. E se você quiser que apareça sua intro aqui no meu canal, é só você postar lá no seu canal, que automaticamente eu vou estar pegando. Ou você pode me mandar um link pelo comentário do meu vídeo ou do meu Facebook, que tá aqui na descrição, ou pelo grupo do Skype, que também tá na descrição. E eu já fiz uma intro para a nossa série, tipo que uma vinheta. Então vamos lá, falou, fui e tchau. E depois dessa vinheta vai acabar o vídeo, então jogue meio que rápido e fui, tchau.